gurizada medonha, como é que vocês estão, hein? Hã? Como é que você tá aí? Tá sentadinho aí? Vamos acompanhar um videozinho bacana? O que vamos fazer aqui? RMOS na área, Ford Focus, carro fantástico, um carro que é show de bola para andar. O cliente chega aqui e diz assim: ô, Mike, meu carro não tem força, cara, meu carro tá fraco, nunca foi assim, o carro já foi bom. O que aconteceu? Será que é cabo? Será que é vela? Será que é bico? Dá uma olhada pra mim. Eu vou olhar o carro. Liguei o carro aí fora, vou manobrar ele aí. Não tem embreagem. Você engata a marcha, acelera, 2, 3 mil giros e o carro mal sai do chão. Poxa vida, o carro não tem embreagem. Então, vou mostrar pra vocês aqui o motor, como é que tá a sujeira. Nós vamos lavar isso aqui tudo, deixar tudo em ordem, baixar esse câmbio, fazer aquele serviço padrão que vocês já conhecem aí e vamos trazer toda a potência de volta à vida. Acompanhe. Olha aí, turma. Bem sujinho, né? Normal. Mas muito bacana. O motor em si aparentemente está assim, ó, bacana. Está funcionando bem, tudo certo. Claro que precisava de uma limpezinha do arrefecimento, dar uma conferidinha nos bicos, cabos, velas, filtros. Mas em uma segunda etapa isso aí vai ser muito bem-vindo. Agora o nosso foco aqui hoje é desmontar o câmbio e reparar essa embreagem. Pelo estado que está aqui, eu tenho certeza que esse volante está todo queimado. Então, de certo que vai para o orçamento aqui uma retífica de volante, kit embreagem, já olhei ali embaixo, está vazando um óleozinho, vamos trocar o retentor do volante também. E se o pedal, vamos ter que trocar o atuador de embreagem também, porque como o rolamento é fixo no atuador, não tem o que fazer, é substituição na certa, tá? Vamos subir o nosso amigo aqui. Antes de subir, vamos lavar, mostro para vocês limpinho depois, a gente sobe e desmonta tudo. Tá aí, turma, aqui ó, aqui por baixo eu quero mostrar para vocês antes de eu lavar o carro, ó. Muito óleo vazando, e esse óleo é da onde? É da areia, daquele ponto onde é que tá a luz ali, ó, entre câmbio e motor, já tá se formando pingos de óleo ali. Então é esse aí um probleminha bem sério aqui, ó. Vamos trocar o retentor do volante e vamos solucionar esse vazamento aí que está incomodando bastante aí. Vambora lá, vamos lavar. E aí, galerinha, como é que tá aqui, ó? Ford Focus já foi lavado o motor, ficou tudo muito bacana, tudo muito limpinho. Beleza. Já olhou? Viu que tá bonito? Viu que tá limpo? Bacana. Por baixo, como é que tá por baixo? Vamos lá. Tudo lavado, bem limpo, bem bacana, bem direitinho, né, gente? Lavei tudo ali, ó. Até a parte da suspensão, do agregado, tudo aqui, ó. O cara é chato, né, gente? O cara é muito chato. Imagina, a oficina é pequena desse jeito e o cara é chato assim. Agora, quando tiver uma oficina grande aí, como é que fica? Eu vou querer lavar e encerar o carro antes de começar a trabalhar, né? Mas isso aí não é chatice, gente, isso é capricho. Valorizem, valorizem. Olha aí. Mas aqui, ó, recém lavado, ó, e já começou a juntar uma gotinha de óleo aqui, ó. Ah, a gente vai solucionar isso aí, vamos trocar esse retentor do volante, ó. Vai ficar zero. Vamos baixar essa caixa aí. Fala, turma. Olha aí, ó. Já tá tudo bem desmontado aqui. Tudo muito bacana. O corpinho tá lá, ó. Ah, já deu um talento ali no corpo, vai sair bacana, tudo certinho. É isso aí. Olha como ficou bonito, limpinho lá as coisas, ó. Ó, isso, agora sim a luz ali. Ficou tudo muito bacana. Vamos erguer o carro aqui, vamos ver o que eu já desmontei por baixo. E vamos acompanhar a remoção do câmbio aí. Tá aí, turma. Motor de partida aí pendurado. O câmbio já tá quase todo solto. Ali onde é que faz as mudanças de marcha, vocês podem ver aí na luz. Tudo muito bacana mesmo aí já. Aqui, ó. Aqui já foi removido todo o eixo já tá ali. Aqui no chão já tá o agregado, ó. É isso aí, gente. Os eixos todos aí, ó. Tudo amarradinho aí, tudo muito bacana. Caixa de direção amarrada no escapamento, o eixo amarrado na caixa de direção. É tudo amarrado, tudo amarrado. Olha onde é que vai o suporte desse rolamento aqui. Show, né? Show. Muito show. O que a gente pode notar aqui, ó.
O cara chegou aqui, eu fui fazer o teste e o carro começou a dar uma esquentada violenta. Eu fui ver ali, ó. Tem um vazamento no radiador, bem ali, ó. Vocês podem ver pingando água ali, ó. Vamos ver se... Ah, aqui, ficou melhor, ó. Vamos ver o cantinho do radiador bem molhado ali, né? É, gente, vamos ter que dar uma atençãozinha pra isso aí. Tem um radiador vazando. Mas, não tem nada a ver aqui com esse serviço daqui. Mas, vamos dar uma atenção ali. Vamos ver o que a gente pode fazer aí. Para ajudar o nosso cliente aí, que em tempos de crise o dinheiro não tá fácil. É, turma. Olha lá, olha lá. Oh, coisa. Oh, tô com uma lanterninha aqui. Tô gostando dessa lanterninha, gente. Muito legal. É isso aí. Vamos remover esse câmbio aí. Vocês vão acompanhar. Tá aí, turma. Olha a quantidade de sujeira, de terra que tá aí dentro. Isso aqui, ó. Isso aqui é o pó da embreagem, tá? Se eu pegar aqui, ó. Olha só. É pedaço da embreagem. Olha só ali dentro. Horrível, né? Já não era de se esperar aqui, ó. O atuador todo desmanchado. Vazando. Então, assim, ó. Isso aqui é de lei, né? Vai fazer orçamento, já bota. Voltando aqui pro motor, olha aí, ó. O retentor vazando já, né? Vamos ver se a gente busca lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem que dar aquele tempinho da câmera, tentar pensar um pouquinho, né? Olha aí. Tudo vazando óleo. Coisa linda de ver, né? Voltamos aqui. Isso, ali, ó. Vou posicionar minha luz aqui. Pronto, agora deu pra ver. Tudo vazando óleo. Agora, aqui no chão, vocês podem ver as marcas de queimado aí do volante do motor, né? Isso aqui, ó. Sem luz aqui. Sem luz vai dar pra ver melhor. Olha só. Tudo queimado, ó. Quando a embreagem chega nesse ponto que tá patinando, que o carro não anda, ah, isso aqui é fato já, né, gente? Agora, aqui tem que botar a luz. Aqui. Olha o volante do motor. O volante do motor. O platô da embreagem. Olha só. Todo manchado, todo queimado, todo ferrado. Sem contar aqui, gente. Deixa eu virar aqui de novo. Ali, ó. Olha os dentinhos aí. Já era, né, gente? Vamos ver o disco. Cadê a embreagem? Tava aqui. Tem mais nada, chegou no rebite. Chegou no rebite aqui, ó. As molinhas tudo destruído. E esse lado aqui também. Ó, aqui chegou a pegar no rebite, ó. Aqui, ó, o rebite brilhando ali. Chegou a pegar no rebite ali. Então é isso aí. Vamos solicitar as peças. Deixa eu ver uma coisinha aqui, peraí. Vamos ver se a gente consegue pegar ali. Motorcraft. Embreagem original de fábrica ainda, gente. Fabricação 27/8/2006. O carro é 2008. Embreagem original de fábrica ainda, turma. Olha aí. Se a gente consegue pegar ali, ó. Isso assim, com luz. Não, com luz não vai pegar. Mas tá ali. Aqui, deixa eu ver. Deixa eu tentar aqui. Não pega, não pega. Infelizmente não pega. Mas é bem embaixo do Motorcraft aí. 27/8/2006. Ah, ele tem até a hora ali, ó. 9:03 da manhã. 9:03 da manhã. É, embreagem original de fábrica. Carro aí com 100 mil quilômetros. É, esses Fordzinho, cara, esse Ford é bom pra caramba. É um carrinho bem bom mesmo. Gosto muito. Mas, ó, molinha solta.
Fechou, turma. Vamos solicitar as peças. Limpar tudo isso aqui, né? Deixar tudo limpo isso aí. Ó, aqui ali é guarda pra ver. Vamos limpar tudo isso aqui. Vamos lavar isso aqui. Solicitar o atuador. Solicitar o retentor. Retificar o volante. Solicitar a embreagem. E começar a montar o nosso amiguinho aqui, porque esse carro merece. Vamos lá. Tá aí, turma. Chegou aqui o atuador do pedal da embreagem. Olha só, aqui tá, ó. Bem bom, né? Sem barulho. Então, substituição. Retentor velho, retentor novo, embreagem da Sax. Outro padrão, né, gente? Outro padrão aí, ó. Show de bola. Vamos lá aqui pro carro. Este é o volante do motor aí retificado. A caixa já foi limpa. Tudo bem limpinho, muito bacana. E o motor aqui totalmente lavadinho aqui, pronto para reinstalar o retentor. É isso aí. Vou instalar ali. Vou instalar aqui. Vou instalar aquele ali. Vou instalar aquela embreagem. Depois eu mostro para vocês como ficou. E a gente já caixa pro motor. E finalizamos. Tá aí, pessoal. O atuador recolocado aqui. Atuador novo. Vou fazer uma sombrinha nele aqui. E agora sim. Show. A embreagem tá lá. O volante já torqueado. A embreagem torqueada. Tudo bacana. O que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer uma leve lubrificação nesse eixo piloto aqui e recolocar a caixa. E vocês vão acompanhar a instalação da caixa. Depois de longas e longas, longas e longas horas de trabalho incansável, gente, o resultado é esse aqui. Agregado, câmbio e toda aquela parafernália que fica embaixo do carro, tudo apertado, torqueado e montado. Mas é isso aí, gente. Se você acha que o vídeo já terminou e que o serviço já está pronto... Não, errou. Tem muita coisa pra montar ainda. Bastante. Mesmo, de verdade. É. Dá trabalho, gente. Dá trabalho. Dá trabalho, muito trabalho. Fazer isso aqui bem feito não é fácil. Mas não há que a gente não consiga fazer aqui. Vamos continuar. Vamos baixar o cara aqui, terminar, colocar as rodas, sangrar a embreagem, botar o óleo no câmbio e... fazer funcionar. Na hora de fazer a sangria aqui da embreagem, fluido de freio novo, aqui o reservatório, você coloca o fluido ali e você vai vir ali, ó, bem naquele canto. Deixa eu iluminar aqui melhor. Aqui, pronto, ali, ó, ali a parte de cima ali é onde é que entra o fluido e aí de baixo é um parafusinho. Vamos ver se a gente aproxima.
isso aí. O de cima aqui é onde vai entrar o cano de pressão que vem do atuador do pedal. E esse de baixo ali é onde você vai abrir com a chavezinha 11 e fazer a sangria. Aqui, agora sim, agora vai dar para ver melhor. É isso aí. Você abre ali, deixa correr bastante até sair todo o líquido de velho. Começou a sair líquido novo. Fecha, vai lá dentro, pisa no pedal, deu embreagem, beleza. Recoloca a tampinha protetora e corre para o abraço que é gol. Agora a gente vai montar o resto aqui. Opa, vamos voltar aqui. Volta, volta a câmera. Aí. Agora a gente vai montar o resto aqui em cima, colocar a bateria, fazer tudo, fazer as programações, ajustes necessários aí, porque ficou muito tempo sem bateria. Programamos os vidros elétricos, data, hora e o rádio do cliente. Ligamos o carro, vamos dar uma voltinha, funcionou, beleza, tudo certinho? Limpa o resto, passa um siliconezinho no motor aqui que já foi lavado e entrega. Já era, gente. Fechou, turminha. Olha aí que coisa linda, tudo montado, siliconezinho e tudo, ó. Fica novo, fica zero o motor, né? Nem parece aquele motor lá do começo, né? Show. É isso aí. Entupimento aqui nas mangueirinhas, né? Dificultando a circulação da água. Agora vamos ver se vai normalizar ou se vamos ter que verificar válvula termostática e bomba d'água, né? Selante radiador já cumpriu com o combinado dele, que é tapar o buraco do radiador ali. Então não tá vazando. É um paliativo. Depois é legal sempre revisar essa parte aí. Voltando pra mim aqui. É isso aí. Embreagem concluída, o carro está andando, filezinho, bacana. E só verificar o restante aí. É um alerta pro dono. Mas vamos ver como é que fica aí. Se você gostou do vídeo, aqui embaixo, ó, se inscreve, ativa o sininho, compartilha esse vídeo comigo de você que esteja precisando fazer uma embreagem. Aqui na descrição do vídeo tem nosso telefone para agendamento, endereço. Tá ali meu Facebook, meu Instagram. Segue nas redes sociais. E seja bem-vindo ao meu mundo. Até o próximo, gente.